Garcia Vaz, que achou o momento para a partida do segundo par de troca. Atenção, foi ainda da partida do Araújo. Segundo par do programa, a carreira do Araújo, todos na campanha. Com dessa dita ao natural, vai para frente, livrando dois e três cornos. Sortudo correndo em segundo, Luzer na terceira, em quarto, Kisses Moá, e em último, First Bet. Passando pela segunda parte da oposta, na ponta, com dessa dita. Em segundo, Sortudo, em terceiro, Luzerna, em quarto, First Bet. Terminam a metaposta do início, a grande curva, com dessa dita, saindo exclusivamente na roda. Dois em três copos, Sortudo correndo em segundo, mais próximo. Em terceiro, emparelhados, o Demarco. Eles agora contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Condessa Dita girou com o Tiano, girou livrando dois e três copos na frente, com Sortudo avançando por fora. Sortudo avança por fora, Sortudo avança e passa para segundo, com Condessa Dita atropelando por fora. Condessa Dita dominou! Dominou e fugiu! Fugiu para o espelho! Na ponta com essa dita! Na ponta que Sesco A! Que Sesco A na ponta! Com essa dita em segundo, Sortudo em terceiro, cruzou a faixa! Rapaz, esse proprietário Haroldo, rapaz, é um danado, viu? Tem que pegar o troféu aí. Pega o troféu aí, Pedro, tá dando pra ele? Segundo pare. É o troféu, cara. Pega o troféu. Vai, traga o troféu. A foto aí, a foto novamente. Juntou aí, juntou pra foto um pouquinho, juntou. É, junta só um pouquinho, foto aí, ó. Só mais gente. Uma foto, só mais uma foto. Ajeita o animal aí, por favor. Vamos botar ele de frente, que ele tá. Desce mesmo de lado. Desce de lado. Só mais pertinho, isso. Vai ser o troféu que. Só mais uma, só mais uma. Vai, vai aqui, rapaz. Vai, já vai.
Mas onde tem que vir? Proprietário aqui, rapaz, mais novo proprietário aqui do. Ah, tipo...